Olá, crianças, vamos dar continuidade à nossa aula de língua portuguesa, mas com o segundo bloco de atividades, que é análise linguística. E desse- dentro da análise linguística, nós vamos analisar o livro APS de língua portuguesa, da capa verde. Vamos abrir na página 169, quer dizer, na página 169. Tá? Quando a gente abrir, a gente vai entrar na atividade Palavra em Jogo. Nós vamos estudar a letra M, né? E o som, quer dizer, a letra M, ela tem o mesmo som, mas é outra letra no final das sílabas. Nós vamos já ver. Aqui diz assim, mesmo som, outra letra, M no final das sílabas. Então, nós vamos responder a questão 4 e 6 da página 169 do livro APS. Tá? Vamos ver aqui. Essa página 169. Aqui é do livro, aqui na questão 4 diz, leia. Que delícia da cambota, vira, vira cambalhota. Que delícia da cambota, vira, vira cambalhota. É um Ricardinho de Ricardo da Cunha Lima, né? Carambotas. Desculpa. O autor é Ricardo da Cunha Lima. Cambalhota, né? Então, tem uma menininha aí dando cambalhota, né? Então, aqui diz assim, pinte as palavras do poema em que a letra M aparece no final da sílaba. Aí você vai ler, né? Que delícia da cambota. Vira, vira, cambalhota. Você vai pintar as palavras do poema em que a letra M está no finalzinho de uma sílabazinha. B. Forme mais palavras substituindo a parte destacada. Forme mais palavras substituindo a parte destacada. Aí tem aqui. Após o M não pode aparecer vogal. Também não pode aparecer qualquer tipo de consoante, né? Depois do M, tá? Aí tem assim. Aqui diz, né? Cambota. Vamos ver se você entendeu direitinho. Na letra B, você vai formar mais palavras substituindo a parte destacada. Assim, por exemplo, cambota. Aí você vai procurar uma outra palavra pequena que, se substituir o bota, vai dar outro nome. Por exemplo, no lugar de bota, se você botar pó, vai ficar campo. Cambalhota, aqui diz assim, após o M, né? Que é o que você vai criar agora, depois do M. Não pode aparecer vogal. Não pode aparecer qualquer tipo de consoante. Por quê? Porque após o M só pode aparecer o quê, gente? P e B. Depois do M só pode aparecer P de pato e B de bola. Por isso que ele está dizendo que não pode aparecer qualquer consoante. Só o B e o P. Então, cambota. Aí tem cambota porque depois do M tem a letra B. Mas aí você pode escrever campo, porque depois do M é P. Só pode P e B. Então, você vai criando aí, contanto que a próxima sílaba comece com P. Ou então com B. Ou então com o B. Porque depois de M só se escreve P e B. Tá? Aí nós vamos aqui para a questão 6. A 5 a gente não vai. M ou N? Você vai usar M ou N? Aí tem forme, palavra acrescentando uma dessas letras. Aí tem bobeiro. Bobeiro, você vai acrescentar M ou N?
M só se escreve antes de P e B, você vai ver. Aí você vai lendo lâmpada. Você vai escrever M ou M. Tita, M ou M. Pet, você vai M ou M. Troba, M ou M. Elefante, M ou M. A próxima. A próxima página é o tio. A letra M e a letra N, elas deixam o som da vogal nasal. O O passa a ser ON, o A passa a ser AN, o I passa a ser IN e o U passa a ser UM. Então, usando o tio, ele não é um acento, ele é um acento diferente. Aliás, ele é um sinal de nasalização. Não é uma acentuação gráfica. Leia as palavras e pinte as sílabas que têm o mesmo som. Irmã, romã, manta e manga. Então, pinte as sílabas que têm o mesmo som. Irmã e romã têm o mesmo som. E manta e manga também. O que é igual nessas sílabas que você pintou? Bom, nas duas primeiras é igual o an, de romã. E na outra, manta e manga, é igual a nasalação da letra A em man e man. Copie o sinal usado em cada A para formar o som nasal nas duas primeiras palavras que você leu. Entendeu? Então, assim, você vai dizer que na A o que é igual nessas sílabas que você pintou. Depois vai dizer o que há de diferente também nelas. Depois vai copiar o sinal usado acima da letra A para virar AN, para formar o som nasal nas duas primeiras palavras que você leu acima, que é irmã e romã. E vai tentar compreender que o sinal tio muito bem, já deu para fazer. Então, nós vamos agora. Você vai copiar as palavras, né? O sinal usado em cima do A para formar essas palavras, né? Você vai botar aqui. Depois, esse sinal se chama tio. Escreva o sinal tio nas palavras para que elas possam ser lidas. Aqui nós temos massa, mai, mal, ima, a vela. Então, você vai botar o tio na palavra maçã, mãe, mão, imã, avelã, avelã. Em seguida, nós vamos fazer o ditado de palavras, né, com o tio. Hoje é dia 26 de agosto de 2021. Ditado de palavras com tio. Você vai escrever aí o nome mamão. É com tio na sílaba, no grupo ão, lá no final. Mamão. Escreverá a segunda palavra limão. Com tio lá na última sílaba. Limão. Muito bem. Agora nós vamos para essa aqui, a próxima. Nós vamos escrever aí romã. Romã. Tudo usando tio, viu? Na última sílaba. Romã. Ela é boa para garganta inflamada, para muitas coisas. Essa próxima que você vai escrever avelã. Avelã. E esta você vai escrever maçã. Maçã.
E a última você vai escrever melão. Tudo com grupo ão, com o tio, tá?